Olá, gente. Mais uma pequena receita, tá? Eu resolvi agora gravar todos os meus testes. Então, eu estou fazendo teste porque me pediram para fazer com a polpa do limão. Então, gente, isso aqui eu peguei a casca do limão. Ela me pediu a polpa. Eu pedi, só que eu peguei a casca do limão. Estou vendo um pouquinho de água aqui, porque eu fiz isso e coloquei no congelador, congelei, conservei até que eu chegasse o dia correto de eu fazer a minha receita. Aqui são cascas, somente cascas, não tem suco de limão, tá? São raspas, então ao invés de eu ficar raspando, ralando, eu bati no liquidificador, peguei casca de 6 limões e bati aqui. Só que eu não vou colocar isso tudo, aqui tem 300 ml ou gramas, conforme aqui a medida, tá? Para essa quantidade de soda, para essa quantidade de água. Então, eu vou estar colocando agora uma quantidade. Essa água aqui eu fervi, ela está morna agora. Eu vou colocar metade disso aqui. Essa aguinha aqui não tem problema, eu já vocês vão ver, o sabão ele vai ficar com esses pedacinhos mesmo, entendeu? Bem natural, bem ecológico, bem, tá? Aí fala assim: André, mas você não disse que botou? Botei. E botei também a parte do, tirei a parte do bagaço. Não aquela casca branca, mas a parte do bagaço. Então vai ficar assim, tá? Ó, vou colocar metade, porque eu vou fazer somente 1 litro de óleo. Depois, dando certo, a gente vai poder fazer mais, tá? E aqui, gente, eu vou acrescentar bicarbonato de sódio, tá? Essa minha colher aqui não é colher de sopa, tá? Ela não é colher de sopa, é sopinha chamada de sobremesa. Eu vou colocar nessa mistura aqui mesmo, bem cheia, ó. Bem generosa. Não vou colocar o suco do limão, não, gente. É só a polpa. Como vocês querem fazer, ou falar, o bagaço. O cheiro está maravilhoso. Por quê? Porque a gente faz limpeza até mesmo na axila. É limão com sal, é limão com bicarbonato, é limão para poder desengordurar. A gente faz desengordurante. O nosso próprio detergente tem limão. Também a gente coloca o bicarbonato. Então eu resolvi fazer um sabão e vamos ver o resultado, tá? Como vocês estão vendo, ó, que estava congelado. Tá dissolvendo. E com a soda vai se dissolver totalmente. Assim eu criei. 150 de soda cáustica, tá? Em escamas, 99%, tá, gente? Minha voz vai mudar porque eu vou botar a máscara, tá ok? Nós vamos mexer até a soda dissolver. Ó, tá ferventando porque a água está quente ainda. Como eu disse a vocês, tá? Eu mostrei a vocês que aquela polpa estava congelada. Então, olha, gente, tá um cheiro maravilhoso. Muito bom mesmo, muito bom, muito bom, muito bom. Tá parecendo até que eu tô fazendo aromatizante e não sabão. Essa soda, graças a Deus, ela tá dissolvendo rápido, apesar dela ter tá vindo empedrada, porque eu não compro dessas de pote não, gente. Eu compro pacotes com 10, 15 quilos. Porque a gente tá sempre fazendo muita receita, né? Então, ó, já tá dissolvido. E agora nós vamos acrescentar
Tá? Vocês vão, devem estar perguntando, ela não falou a quantidade de água, são só 300 ml de água, tá, gente? 300 ml de água para a gente poder dissolver. Agora eu vou colocar 1 litro de óleo. Óleo frio, não estou colocando óleo morno. Você agora só vai fazer receita com pouco, Andréia? Não. É porque eu tenho muitas receitas. Se eu fizer todas com 6, 7 litros, eu não vou ter nem espaço. Vocês devem estar vendo aqui atrás de mim, porque aqui é o meu local de fazer minhas receitas. Eu tenho garrafas e tem muita coisa. Graças a Deus eu vendo e também dou bastante coisas. Então eu vou fazer assim, pequena. E se você quiser a receita para uma quantidade maior, você vai entrar em contato comigo no comentário. E eu vou passar para você com o maior prazer, tá? Eu não tenho essa preocupação de, ah, vai copiar minha receita. Não existe, gente, negócio de copiar receita. Desde que o mundo é mundo, ninguém descobriu nada. Se eu for pensar, a minha tataratataratataravó, já quem sabe já fazia isso. Então a gente vem a nossa mente, o Senhor ilumina, entendeu? Às vezes, quando a gente vai olhar, outra pessoa já teve essa ideia. É bom, isso tudo é bom. Bom, cada um faz de uma maneira e no fim sai tudo gostoso. É igual a comida. Minha tia faz caruru de um jeito, a outra tia faz de outro, e eu só vou só enchendo só uma barriguinha aqui, entendeu? Então assim é o sabão. Eu não tenho problema nenhum de colocar a receita lá, tá, gente? Vocês me abençoam muito e espero que continue abençoando. Agora, olha, vocês estão vendo aqui. Eu tô falando e estou trabalhando. Eu vou dar uma batidinha para acelerar com a batedeira, tá? O cheirinho tá ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Aí você vai me perguntar, Andréia, você só colocou uma colher caprichada. Se eu quiser colocar em gramas, você pode colocar de 20 a 40 gramas. Mas o ideal, coloca 30. Tá? Não coloca muito, não. Se quiser ele mais durinho. Porque aí você tem que tomar só o cuidado. Na hora de dar o corte, você tem que observar em 3 horas, mais ou menos, 2, 3 horas, dependendo do local que você mora. Se tiver frio, ele vai secar mais rápido, tá? Eu vou pegar a batedeira aqui do lado e já vou começar. E você já marca o corte, tá? A minha batedeira soltou aqui, mas já já a gente vai. Então, gente, eu vou bater por 5, 10 minutos e já volto. Bom, gente, pra mim esse é o ponto, tá? Olha que cor, ficou uma cor linda, tá? Ficou muito bonitinha, né? A gente exagera um pouquinho, a gente que faz, a gente sempre fala assim, ficou lindo. Um pouquinho de exagero, né? Mas ficou muito bonito. Vou colocar na forma, tá? Super rápido. Olha a sujeira que eu faço, gente. Não, isso aqui é brincadeira. Ainda bem que eu já carrego aqui o paninho aqui do lado, porque eu vou derramando para tudo quanto é lado. Pronto. Então nós vamos colocar aqui na forma. Então, vocês viram que foi feito com a casca e aquela polpinha de dentro. Quando é tangerina e laranja, eu gosto muito de comer. Eu não usei suco não, tá, gente? Não usei suco. Ficou bem cheio. Vai ficar um sabão bem alto.
Vamos deixar agora descansar para a gente ver o resultado. E nós já sabemos que o limão é desengordurante, tá bom? Ajuda também a diminuir o pH da soda, certo? Então, só coisa boa. Ainda tem para nos abençoar o bicarbonato. Deixa eu ver se vocês estão vendo direitinho. Afastar aqui, ó, a forma toda, tá? Vamos esperar. Como já são 10 horas, 15 para as 10, lá para as 2 da manhã eu tô dando um corte nele. E amanhã eu já tenho resultado para vocês. Beijão. Olá, gente. Estamos aqui com o resultado de mais uma receita de mais um sabão, tá? Sabão que eu fiz com o sumo ou a casca, tá? Eu tirei o suco do limão, eu não coloquei o suco do limão, eu só coloquei o bagaço, tudo, bati no liquidificador com bem pouquinha água, para não dizer assim, uns 50 ml, deixei no congelador. Deixei lá e guardei para poder estar fazendo para vocês a receita, como vocês já viram, tá? Então aqui ele já secou, eu fiz o corte, né? Agora nós vamos ver aqui. Eu vou virar, vamos ver se vai sair com facilidade ou não. Se eu vou ter que tirar esse plástico aqui seco, tá? Agora eu vou tirar uma foto bem bonitinha. Depois eu vou fazer, gente. Bom, depois eu vou deixar pra vocês. Deixa ser surpresa, né? Deixa ser surpresa. Que aí fica bem melhor. Mas eu vou tá fazendo um outro sabão. Esse aqui é com o sumo. Com a casca do limão. Eu só fiz com a casca. Não botei suco, não, tá, gente? De limão aqui não. E ele tira a gordura e dá brilho nas panelas. Bom, vamos ficar por aqui, porque eu não botei luva, minha mão tá ardendo. Fiz errado, né? E vou tirar uma foto bem bonita pra botar pra vocês. Tá bom, gente? Deus abençoe vocês. Muito obrigada por todos os likes. Muito obrigada por tudo. Em nome de Jesus, muito obrigada.